o melhor sorriso. Uma das grandes conquistas da vida é poder escolher. Quando você precisa de exames laboratoriais, a Unimed oferece muitas opções para a sua livre escolha. Escolher o som, melhor. Os melhores laboratórios à sua disposição. Escolha o plano que oferece mais. Escolha o plano onde você pode escolher. Unimed Teresina, 2107-8000.